A nova promo do UFC 24, que vai chegar no dia 29 de março, vai ter um conteúdo muito da hora. E aqui nesse vídeo eu vou explicar para vocês como vai funcionar a nova promo chamada Golaço. Essa promo aqui rolou no FA 23, só que com um nome diferente. Eu vou explicar para vocês como vai funcionar. Vão chegar jogadores muito da hora nessa promo aqui. Bom, Rodrigão, eu nunca tiro nenhum jogador da hora, então, cara, eu nem me animo. Bom, mas olha só, nessa promo aqui a gente vai ter um jogador Hero, que vai chegar via DME muito massa, tá? Então eu vou explicar tudo em detalhes para vocês como vai funcionar a nova promo Golaço. Bom, antes de eu passar para vocês todas as informações do vídeo, vou pedir de sempre likezinho, inscrição no canal e vamos nessa. Tá precisando de coins para reforçar o time no EA Sports FC 24? Chama lá o Gustavo da Gusta Coins, vendedor confiável, entrega rápida. O link para entrar em contato com ele tá na descrição do vídeo. Bom, vocês estão vendo essa imagem aqui, né? Inclusive, essa nova promo já tá na tela de carregamento do Ultimate Team. E alguns jogadores já vazaram. Vou passar para vocês os jogadores que vazaram. Vou passar para vocês como vai funcionar a promo, e eu acho que então que é um vídeo relevante, tá? Então vamos lá. Essa daqui, rapaziada, é a tela de carregamento que tá no Ultimate Team. Então a gente pode ver duas versões de cartas. A gente tem a carta vermelha, que é uma carta de Hero. Aliás, muito bonito o design das cartas. Se a EA caprichasse tanto na gameplay como capricha no design das cartas, o jogo ia ser assim, ó, surreal. Ia ser muito, muito, muito bom, né? Porque eu acho o design das cartas das promos muito bonitas, tá? Então beleza, a cartinha vermelha é a carta de jogador Hero. E a cartinha branca aqui, né, no caso é uma cartinha de jogador Icon. Icon, Golaço e Hero, Golaço. Bom, vamos lá. Essa promo aqui, basicamente, não vai ter jogadores normais. Somente Heroes e Icons. Essa promo aqui, manos, na minha opinião, tá? Ela vai ser muito parecida com a promo que a gente teve no FIFA 23, que é a Drop Titans, ou seja, Titãs Condecorados, né? Eu quero saber quem é que lembra dessa promo do FA 23. Nessa promo do FA 23, a gente teve somente jogadores Icons e jogadores Heroes. Eu até vou mostrar pra vocês aqui, ó. A gente pode ver os Heroes que vieram na promo do FA 23. Saíram boas cartas, né? Então, assim, saem bastante heróis nos packs, bastante Icons também. Mas tem muito jogador ruim, né? Esse é o problema. Bom, ok. Aqui estão os Icons que vieram na... da promo antiga dos Titãs Condecorados. Eu já vou mostrar os jogadores que vazaram para essa promo que começa na sexta-feira, dia 29 de março. E aqui, mano, tem os jogadores Icons, ó. A gente teve Zidane, a gente teve Ronaldo Fenômeno. Essa carta do Ronaldo aqui, ó, era absurda, né? Mas ela fazia parte daquelas cartas de 15 milhões de coins, que é muito difícil de tirar. Beleza, Rodrigão. Mas assim, tu falou que tinham cartas de Icons que eram fáceis de tirar. É, rapaziada, porque olha só. Já foi confirmado, tá? Que nessa promo aqui, Golaço, a gente vai ter jogadores com duas versões dos Icons, tá? Os Heroes no ano passado não tinham duas versões, somente os Icons. E nesse ano foi confirmado que os Icons vão ter duas versões. Então, tipo assim, ó. A gente vai ter uma carta do Van Persie melhor e uma carta piorzinha. Que é tipo uma carta 87, 88. Essas cartas saem bastante nos packs, tá? Então, as cartas Icons mais fracas saem muito nos packs. Isso que é meio ruim da promo, né? E as cartas melhores são mais difíceis. Dá pra tirar, mas é aquilo, é bem difícil, né? E eu vou mostrar pra vocês, ó. Vocês podem ver que no ano passado, tá? A gente teve isso também, ó. Se liguem na cartinha 94 do Douglas. Isso daqui é a carta oficial da promo no FA 23. E aqui tinha uma cartinha 89 do Douglas, né? A mesma coisa acontece com o Xavi. A gente tinha uma cartinha 95 aqui em cima, onde eu tô passando o mouse, ó. E tinha também uma cartinha 90. Então tem duas cartas do mesmo Icon no pack. Mesmo jogador, né? Mas duas versões diferentes. A gente pode ver o Owen. O Owen tinha uma versão 94 e uma versão 88. E aí eu falo pra vocês, qual é a versão que vocês acham que mais saiu nos packs? Obviamente são as versões de over mais baixo, né? Beleza? Mas ok. Já sabemos como vai funcionar, então, essa nova promo, né? Até vou mostrar pra vocês aqui um exemplo de jogador, ó. O Fernando Torres. Aqui eu tô pegando o Futebin do FA 23. O Torres tinha uma cartinha 94. Muito boa. 95 de pace. 92 de chute. 91 de drible. Mas, em contrapartida, ele tinha a carta 86 de overall, que saía muito nos packs. E olha só, ele tinha 7 a menos de pace, 7 a menos de chute, 9 a menos de passe. Manos, é muita diferença, né? Então, assim, basicamente vai funcionar dessa maneira a nova promo Golaço, tá?
Bom, a gente já sabe então como vai funcionar a dinâmica dessa nova promo, né? A gente pode esperar aí também, né? Durante essa promo, icons que vão chegar via DME e heroes também. Inclusive tem um muito brabo que eu já vou mostrar pra vocês. Devemos ter time 1 e 2 nessa promo aqui, tá? E a gente vai ter objetivo que vai dar jogador icon, jogador hero. A gente vai ter DMEs, a gente vai, deve ter também a copinha que tem que usar jogador icon hero. Então é um evento legal. Só que o lado negativo é que saem muitas cartas fracas de icons, né? Mas é isso, tá, rapaziada? Saem boas cartas também e bons DMs. Isso é o mais interessante. Inclusive, ano passado saiu uma carta de titã condecorado do Marquísio. Aqui, essa carta aqui, ó, veio DME, ó. Cartinha que era bem bacana na época, tá? Ok, rapaziada. Vamos olhar aqui agora os jogadores que vão vir nessa nova promo, tá? Galera, pausa no vídeo só pra avisar vocês que o meu grupo de trade tá com uma promoção imperdível aí durante o mês de março. 30% de desconto em qualquer plano. Vocês estão vendo aí, eu tô com mais de 7 milhões de coins e todas essas coins aí eu fiz apenas através do trade. Tem ótimas oportunidades pra gente lucrar ao longo do mês de março, então bora colar no nosso grupo, o link pra assinar ele tá na descrição do vídeo. Dito isso, bora continuar com o conteúdo do vídeo aí, então. Bom, o Van Persie, eu não tenho certeza se ele vai vir, porque nessa informação aqui do Foot Scoreboard, que é muito confiável, ele tem acesso aos códigos do jogo, ele disse que vão vir duas versões de cartas. Eu não sei se ele quis dizer que o Van Persie vai vir com duas versões também, mas ele fala que teremos duas versões de cartas Icons, que é a mesma coisa que aconteceu na promo dos titãs condecorados no FAM23 que eu já expliquei. Vamos avançar aqui então. Bom, ó, o jogador que eu falei que é muito da hora que vai vir via DME, rapaziada, é o Awairan, manos. Ele tinha uma carta muito boa no FAM23, ele era bugadaço, tenho certeza que todo mundo lembra aí dele, né? E ele vai chegar via DME nessa promoção aí, golaço, tá? Que, segundo FIFA Trade em România, ele vai estar chegando via DME. Então, é um DME pra gente ficar de olho aí, né? E investir nessas forragens. Depois, nós temos o Cruyff garantido já como icon golaço. Eu duvido que a EA mande uma carta mais fraca dele, com certeza. Tipo, jogadores tops, assim, que nem o Cruyff, ela só vai mandar uma carta mais top mesmo. Depois temos o Ginola, confirmado como hero do time 1, né? Além do Ginola, rapaziada, temos o Bob Charlton, que também eu acho que é mais um icon que aí vai trazer só uma carta top. É, eu tenho certeza que ela vai trazer assim, ó, tipo, sei lá, manos. É, vamos pensar aqui no icon. Ah, o próprio Fernando Torres, mano, vai ser jogadores no nível dele, assim, que vai vir com uma carta top e uma carta mais fraca, né? Enfim. Depois temos o Okocha, já confirmado também como hero nessa promo. Depois temos o Berbatov, Bagre, né? Depois temos o Rafa Marques, Bagre também, confirmado aí. Temos o Francesco, o uruguaio. Esse aqui pode ter uma carta interessante. E é isso, tá? Foram essas cartas que vazaram até o momento dessa nova promo golaço. O objetivo aqui era falar para vocês como vai funcionar essa nova promo e eu quero saber a opinião de vocês, deixa aqui nos comentários. O que vocês acham? É uma promo legal? Não é? Enfim, comentem aí que eu vou estar lendo. Muito obrigado a todos que assistiram o vídeo até o final. Quem puder compartilhar o vídeo aí com os amigos também, fortalece bastante o canal. Fechou, meus manos? Tamo junto então. Aquele abraço, até a próxima e valeu!